Caralho! Aqui andando com o locutor Jackson. Oh, yeah. Ao vivo, meu filho, no YouTube. Aê, Jackson. Alô, Marcos do Forte, prepara movimento aqui essa cavalaria. Vambora! Mais tarde a gente se encontra lá na fazenda de Miribeira, botando pressão, fazendo valer. Então, vambora! É testado o homem, viu? Aqui é no Santo Sítio Buriquis, a fera, viu? Nós vamos fazer uma genética mista Buriquis. Olha! Olha! Homem representa!